Tudo bem? Sejam muito bem-vindas aqui no canal para mais um vídeo de garimpos do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e sou eu que mostro para vocês as peças que temos disponíveis no brechó para garimpar. Gostando de alguma das nossas peças, mandamos para todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora. Pelo WhatsApp, neste número aqui, tu vai me mandar o CEP da tua região, né, da tua residência, para onde vai ser o envio da tua caixinha. E eu faço uma cotação básica de mais ou menos qual o valor que fica teu frete. Mais ou menos por quê? Só valores exatos depois que fecharmos a caixinha, que a gente faz a medição delas, o peso e a cotação no site do correio, tá bom? Então, mais ou menos é neste número. Pedidos também, né? Através do print ou do código da peça por este número do WhatsApp, tá? Se for um vídeo que tu estiver assistindo de alguns dias atrás, te peço que me mande também a data do mesmo, tá bom? Pra gente não ter nenhum perigo, né, de tá passando uma peça que não é que realmente tu gostou. Gurias, vamos garimpar hoje. O vídeo tem calçados, bolsas e roupas também, tá? Muito recheado de lindezas. Não dá pra perder um minuto desse... Estou entrando no meio do vídeo, né, gravando depois de ter gravado todo o vídeo, pra dar um recado pra vocês. Hoje temos arara premiada, tá? Todas as peças garimpadas dão direito a um cupom pra participar da live de Natal. Agora sábado, gurias, às 17 horas, vai ter muito brinde top pra vocês. Então não dá pra perder. Mais uma chance de concorrer. Toda peça garimpada. Garimpou 3 peças, ganha 3 cupom. Vamos começar com essa sandália. Toda linda. É uma sandália sem uso. Tá? Ela tem algumas marquinhas. Aqui, por exemplo, ó, tá soltando essa partezinha aqui de dentro, tá? Aqui, eu acho que encostou em alguma coisa. Acho que isso aqui é só uma sujeirinha, tá, gurias? Eu até passei um paninho, mas eu acho que tem que passar algum produtinho pra sair bem. Essa lindeza aqui é da marca Charlot. Da marca Charlot, ó. Bem linda. Tem 7 centímetros de salto, calça tamanho 35, tá? R$ 20 e é código 1. R$ 20, código 1. Gurias, não esqueçam, neste próximo sábado, dia 10 de dezembro, às 17 horas, aqui no canal do YouTube, vamos ter a nossa mega live com muitos, muitos prêmios pra vocês. E além dos prêmios... Tenho também mais uma novidade para falar para vocês, então não dá para perder. Já se prepara, já faz teu planejamento, né, para estar aqui no sábado nos acompanhando. Seguindo, gurias, temos mais uma sandália agora. Temos essa sandália da Ramarim, também toda linda, poucas marcas de uso. Essa moça aqui, ó, tá bem linda. Isso aqui, gurias, eu não tenho certeza se é couro. Tá? Não tenho certeza se é couro as tiras dela, mas é da Ramarim e tá bem bonita. 7 centímetros de salto, tamanho 39, tá R$ 23 e é código 2. 23, código 2. A próxima, temos agora essa outra sandália também, ó. Acho que é a sandália que chama da Via Marte. Poucas marcas de uso, tá? Mas tem, né? Ela tá bem bonita, toda trançadinha. Ela ainda tá aqui, gurias, amarradinha uma na outra, ó. A gente ajeitou, Léo ajeitou, mas não desamarrou. Não soltou essas lindezas. Essa moça aqui tem, é calça tamanho 36, tá por R$ 20 e é código 3. R$ 20, código 3. A próxima peça, temos este sapato lindíssimo da Laura Prado. Olha só que tudo, um sapatinho. Também pouquíssimas marcas de uso. Eu acho que ele é de couro, tá? Não tenho certeza, porém, eu acho que ele é de couro. Por dentro ele tá soltando aqui também, ó, tá? Tá soltando um pouquinho. Dá pra passar uma escovinha pra tirar tudo... Mesmo alguns itens de couro a gente pega com essa capinha protetora aqui que fica soltando. Eu tava com uma bota também que soltou todinho.
Esse calçado aqui, calça tamanho 34. Peraí, deixa eu só ver aqui que eu tô. Leandro, vou pegar uma fita, gurias, que ele não mediu, eu acho, o salto. Ah, mediu. Não, foi o Adri que não botou ali. Tem 5 centímetros de saltinho, tá? Esse sapatinho, 5 centímetros de saltinho. Calça tamanho 34, tá? R$25 e é código 4. R$25, código 4. O próximo, temos essa rasteirinha da Comfort Flex Casual, ó. Super novinha, super cuidada, tem marquinha de uso, mas eu acho que é só de provar na loja. Ela tá muito linda. Essa moça aqui calça tamanho 34. Tamanho 34. Caiu a etiquetinha dela agora. Pronto, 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 pronto. Ué? Peraí, gurias. Gurias, ela tem 2 centímetros de salto, tá? Calça tamanho 34, tá R$25 e é código 5. R$25, código 5. Deixa eu mostrar aqui o ladinho pra vocês, olhem. Que linda. A próxima peça, temos uma donalha agora, uma sandália. Para o Natal, ó, vermelhinha básica. Aqui atrás, ela tem um acabamento em lurex, ó, uns brilhos em lurex aqui. Tá bem linda essa peça. Por dentro também tem os descascadinhos, tá? Essa moça aqui tem 8 centímetros de salto. Calça tamanho 38, tamanho 38. Tá R$20 e é código 6. R$20, código 6. Agora temos um chinelinho, tá? Temos esse chinelinho aqui da marca Gabi Calçados. Ele também tá num rosé bem bonito. Tem marcas de uso, tá? Mas tá super conservado. Dá super pra andar bastante com esse lindo. Ele calça tamanho 38, tá? R$18 e é código 7. R$18, código 7. O 8 a gente tirou do vídeo, tá, gurias? O 8 eu tirei do vídeo, então agora a vida que segue para o próximo. Deixa eu ver, aqui temos... É este moço? Não, é este outro aqui. Temos, olha, balancei vocês. Bati na ringue, gurias. Temos este tênis aqui, tá? Ó, um tênis da Via Marte. Algumas marquinhas de uso, tá? Mas ele tá super conservado, super bonito. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui é um fiozinho, ó. Ele não tá cortado, é só um fiozinho. Tá? É um tênis da Via Marte. E calça tamanho 37, tá? Tamanho 37. Tá por apenas R$25 e é código 9. R$25, código 9, este Via Marte, tamanho 37. Agora, mais um 37, gurias, este outro tênis. Também, gurias, assim, ó, não faço higienização de lavar o tênis, tá? Eles não são lavados, né? Eu até lavei um, mas porém eles não são lavados, então... Já para vocês ficarem cientes disso, as roupas a gente lava elas, porém os tênis ainda não, tênis e calçados não, tá bom? Ó, ele é um tênis de tecido, tá? Um tecido e tem um leve brilho assim, acetinado, ó. Linda essa peça. Calça tamanho 37, tá? R$25 e é código 10. R$25 também, código 10. Agora temos este outro tênis, tá? Da Nike, tá? Temos este outro tênis Nike, ó, também tá bem bonito, marquinhas de uso. Esse aqui tá soltinho aqui um pouquinho na pontinha, tá? Ele tá um pouquinho soltinho, tá? Ó. Se tiver alguma dúvida, podem me perguntar no Whats, tá, gurias? Esse aqui calça tamanho 36, tá R$25 e é código 11.
R$25, código 11. Lembrando que garimpos sempre por esse número, me mandem o código ou print da peça. Não esqueçam do like, de se inscrever no canal. Vamos agora para as bolsas. Temos agora essa bolsinha de mão. Ah, pronto, agora tem coisinha aqui. Temos essa bolsinha de mão azul marinho, tá? Também, ó, bem diferentona. Deixa eu abrir aqui pra mostrar por dentro pra vocês. Ela é até grandinha, tá? Ela é até grandinha, ó. Divisória aqui. É, só ali tem divisória, tá? Ela é um azul marinho. Essa bolsa aqui tá R$22 e é código 12. R$22, código 12. Agora, mais um azul marinho também. Agora, uma bolsinha assim, ó, toda estilosa. Toda estilosérrima. Da marca Dina Soar, eu acho. Dina Soar. Assim, ó. É aquela bolsinha estilo de festa, né? Linda, linda. Essa bolsinha aqui tá R$20 e é código 13. R$20, código 13. Gurias que ainda não fazem parte do grupo de vendas aqui do brechó pelo WhatsApp, temos um grupo, tá? Um grupo aqui que a Dri posta as fotos de peças que estão disponíveis no brechó para garimpar, tá? Esse grupo é um grupo privado. Vocês entram no grupo, só a Dri posta as fotos, né? Não dá para pedir por lá. Para pedidos, vocês precisam chamar ela no privado. Por favor, gurias, chamem ela. Às vezes me chamam, né? Não tem como eu atender essas peças, né? Essas peças que ela posta para vocês. Porque é ela que entende, ela que sabe. Às vezes eu nem tô aqui no brechó, tá bom? Na descrição do vídeo tem um link lá e tu vai direto pro grupo. Caso tu não consiga entrar, tu me solicita nesse WhatsApp que eu te coloco no grupo, tá bom? Temos agora outra bolsa de ladinho. Ó, linda, linda também. Dá pra usar assim, ó. Dá pra aumentar aqui. Essa bolsinha é bem linda. Olha só. Aqui tem um bolsinho, aqui tem outro bolsinho. Em cima tem bolsinho e ela abre assim, ó. Aí tu tem que abrir ela aqui por cima. Aqui por cima, olha, tem até um bolsinho dentro. Por dentro também, tá? Ela não é pequenininha não, gurias. Não é grandona, né? Mas é uma bolsa em tamanho bem legal. Dá pra pôr um dinheirinho, sei lá. Olha, não fechei aqui. Dá pra carregar um dinheirinho, cartões, celular, um remedinho. Eu tá sempre saindo com meus remédios tudo, gurias. A coisa mais séria é pra enxaqueca. Essa bolsa aqui tá R$29 e é código 14. R$29, código 14. Liz, é ouro, é couro. Não sei, gurias, ela tem um bom acabamento, tá? Eu acho que não, mas não tenho certeza, tá? Não tenho certeza. Ela é muito bonitinha, bem estilosa. A próxima, que não é de ouro, mas é de couro. Temos essa bolsa estilo sacola, também bem bonita, com marquinhas de uso, tá? Marquinhas de uso, assim. Deixa eu ver, ela é bem grandona. Ela não tem divisórias por dentro, só tem nos cantinhos. E ela é bem grande, tá? Ela é bem grande. É uma bolsa estilo sacola, tá? Ó. Essa moça aqui veste... Desculpa, gurias. Ela tá R$35 e é código 15. R$35, código 15. Ela é de couro e tem marcas de uso, tá? Aqui por dentro mesmo, ó, no forrinho dela. Tem uns machucadinhos, tá? Deixa eu ver a nossa próxima. Uau, a nossa próxima é uau. Uau, uau. Leandro querendo até andar com ela esses dias, tava, né? Maravilhosa, gurias. Temos essa pasta lindíssima da Microsoft para notebook.
Linda. Ela é toda em lona, tá? Ela é toda em lona. Maravilhosa. Ela tá em perfeito estado. Olha, Microsoft. Ela tá em perfeitíssimo estado. Ela é bem grandona, cabe um notebook bem Se grande. não sair, vai subir. Leandro, se não sair, vai subir. É mesmo, Léo, um milagre. Tu anda com aquela marrom, né? E não pegasse essa. Essa é muito linda. Mas a tua marrom também é de couro, né? É de couro, mas tá nova ainda. Olha só. Ela é muito linda, gurias. Tem várias divisórias, ó. Dá pra botar bastante coisa nela. Olha, bolsinho que não se finda mais, de tanto bolsinho que tem. Essa moça aqui tá a R$ 59 e é código 16. R$ 59, código 16. Ela tá maravilhosa, gurias. E se não sair, vai subir, que nem diz o Leandro. Vai garimpar pra ele. Um milagre ele não ter pego pra ele. Ela é acolchoada que assim, olha só. Muito linda essa bolsa. Vale super a pena para quem transporta notebook. Linda, maravilhosa essa peça. A próxima peça também linda. Temos mais uma bolsa que não é de ouro, mas é de couro. Temos esta linha bela aqui. Ela tem um detalhe, gurias, tá? Já mostro aqui para vocês. Olha que tudão essa bolsa. Bem bonita também, tá? A alcinha dela. O que que ela tem, gurias? Aqui, ó. O feixe rasgou. O feixe, ela não tá rasgada. O que tá rasgado é o feixe, gurias, tá? O feixe aqui, ó. Essa partezinha tá bem rente. O feixezinho rasgou. Mas dá super pra abrir e fechar tranquilamente. Ela não tá rasgada, o que tá é o feixe dela. Ó, grandinha por dentro, tem vários compartimentos. Ela não é de ouro, mas é de couro. Essa moça aqui tá a R$ 25 e é código 17. R$ 25, código 17. Gurias, a próxima. Ai, ela tem detalhes, mas eu trouxe. Porque foi amor à primeira vista. Eu achei ela muito diferente. Ela é uma bolsa que precisa ser usada um amor, tá? Tu vai ter que dar um jeito nela, de repente. Ou usar do jeito que tá. Eu pensei em colocar até um lenço ou algo assim. Já vou mostrar pra vocês. Ai, ela é muito diferente. Ela é muito exclusiva, gurias. Sério. Olha só que tudo essa bolsa. Olha que tudo essa bolsa. Isso aqui. Que é isso aqui, Leandro? Que material é isso aqui? Leandro, que material é isso aqui? Tu sabe me dizer? Parece aquela tela de mosquiteiro, alguma coisa Não, assim. não é tela de mosquiteiro porque parece um ferro. Não parece? É de ferrinho? É, sei lá, não sei que material é esse. É, ó, faz até o barulho, ó. É tipo um ferrinho, gurias, tá? É um tule de ferrinho, tá? É um tule de ferrinho, gurias. É muito linda essa bolsa. Maravilhosa. Essa bolsa tá maravilhosa, gurias. Só que o que que ela tem? Aqui, ó. De repente, dá pra tu descascar ela toda, essas alças dela, tá? A alça tá toda quebradiça assim, ó. Dá pra tu descascar toda, ó. Eu acho que vai ficar super boa se descascar toda. Sério. Ela é linda, gurias. Linda, muito exclusiva essa bolsa. Nunca tinha visto algo assim, sério. Ela é de usar de mão, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Uma abertura super boa. Ela tem isso aqui ainda por dentro. Eu queria saber de verdade que material é esse, gurias. Parece uma telinha de ferrinho, assim, sabe? Eu sempre penso no nome, mas eu esqueço. E ela ainda tem a alça maior, ó, no saquinho. Pensa, gurias, é uma bolsa. Ela não tem divisórias por dentro, tá? É uma bolsa muito linda, muito exclusiva. Isso aqui é uma flor gigante. Olha que tudão essa bolsa maravilhosa.
Essa lindeza aqui tá R$39,00 e é código 18. R$39,00, código 18. Gurias. Maravilhosa. Eu falei pra vocês, né, que sábado eu decidi ir no tal de brechó que tinha bolsas legais. Quase infartei. Sério. A penúltima vez tava assim, ó, top. Top, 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 top. Era assim, ó, só coisas boas, bonitas e baratas. A penúltima, é a antepenúltima. A penúltima vez, as bolsas estavam com valor bem mais elevado, mas também assim, ó, bolsas lindas, né? Tanto é que eu peguei aquela Legaspi na etiqueta, maravilhosa. Só que dessa última vez, sábado, gurias, assim, ó, foi a última vez que eu vou naquele brechó. Porque, por favor, gente, sério, assim, ó. Tinha peça de R$150,00, pra vocês terem uma ideia. Vou pegar uma peça de R$150,00 pra vender por quanto? Né? Nem eu vendo tão cara. E brechó beneficente, bazar beneficente. Com peças de R$150,00 aqui no sul, na capital, em Porto Alegre, gurias. Bolsa da Schutz. Tinha por 100, 120, 140, 150, tá? Então, assim, ó, fiquem sabendo que realmente isso está acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. Os bazares beneficentes, boa parte deles estão cobrando valores bem mais elevados. Eu, assim, ó, infelizmente, né, já disse pra elas, eu digo, olha, gurias, eu não volto aqui. A gente sai 5 horas de casa, eu e Léo, pra ir lá, né, e... praticamente demos com a cara na porta, gurias, porque olha que tristeza. Mas, né, gurias, então vamos seguir o garimpo. Agora vamos para as roupichas. Temos agora essa blusa em voal, uma terceira peça bem linda. Olha o bolsinho aqui, ó, estilosérrima. Essa blusinha aqui veste tamanho P na etiqueta, ela serve um M, tá? Ela é tamanho P, mas serve um M. Tem 120 de busto, 60 de comprimento. Tá a R$20,00 apenas, R$20,00. E é código 19. R$20,00, código 19. Agora, temos um vestido lindo e longo. Eu não sei bem que tecido é esse, gurias, tá? Ele tem algumas marquinhas de uso no tecido, assim, sabe? Tipo, uma bolinha, não é bem umas bolinhas, é uma coisa assim, diferente. Ó, é, fica, dá pra ver bem ali no vídeo, ó. Parece meio que umas bolinhas, assim, que fica no tecido, tá? Mas pela estampa, se tu olhar assim, não dá pra ver, só olhando muito de pertinho. Tem feixe na parte de trás. Esse vestido aqui veste de 70 a 100 de busto. 122 de comprimento, tá? R$19,00 e é código 20. R$19,00, código 20. Agora, temos essa linda e elegante. Gurias, ela é um cetim, tá? É um cetim, porque eu digo que é um cetim. Não tem uma etiqueta, gurias, mas o toque dela é muito bom. Muito sedoso, sério. É um toque muito sedoso. Maravilhosa essa peça. Maravilhosa. Essa moça aqui também veste tamanho M. Ela vai vestir um M, gurias. Na etiqueta tamanho M. E ela vai vestir realmente um M. 110 de busto, 59 de comprimento. A proposta dela é de usar soltinha, tá? E a manga dela também é para um M. Elegantérrima. Tá R$25,00 e é código 21. R$25,00, código 21. Não esqueçam, gurias, de dar o like, de se inscrever neste canal. Agora temos essa outra blusa, toda no paetê. Olha que linda o efeito que dá essa peça. Também da marca da... não sei. Dá em alguma coisa, gurias, ó. Tem esses apliques e uns paetês. Pretinha, pretinha, pretinha. Ela tem um pouquinho de elastano, tá? Essa blusa veste de 84 a 94 de busto.
58 de comprimento, tá R$23 e é código 22. R$23, código 22. Linda, linda, linda. E falando em linda, linda, olha essa maravilhosidade que temos aqui, gurias. Um vestido todo poderoso. Olha que estampa linda. É um Ana Karenina na etiqueta. Olha, um Ana Karenina na etiqueta. Gurias, e ele custava a bacatela de R$289. Ó, ainda vendo a plaquinha da Ana Karenina. Mas aqui ele não custa isso. Gurias, ele é muito lindo. É um vestido também. Se não sair, vai subir, gurias. Vai andar. Ele veste de 110 a 120 de busto. Tá? 105 de comprimento, tá por R$39 e é código 23. R$39, código 23. Ele é maravilhoso e eu apaixonei nele, de verdade. Gurias, vou virar folha, te pedir um like, se inscrever no canal para não perder os vídeos. A próxima lindeza para as garimpeiras fit. Temos esse shortinho. No vídeo não parece a cor dele, gurias. Ele é um... Ai, não é furta-cor que chama. Como é que chama? Neon, tá? Ele é um neon muito neonzado. Ele é um rosa neon muito neonzado, sério. Elástico na parte da cintura. Ele veste de 70 a 80 de cintura. De 100 a 110 de quadril, 37 de comprimento. Ele é um tamanho G na etiqueta, tá R$18 e é código 24. R$18, código 24. Eu acho que ele é mais neon do que tá mostrando no vídeo. Voltando, gurias, pra próxima peça. Estilosérrima. Temos essa camisa. Ela é um crepe mais grossinho, tá? Da marca Moda Viva. Ela é um crepe, mas é um crepe mais grossinho. É uma camisa, tanto que dá pra te usar só ela, quanto dá pra tu usar de sobreposição também, tá? Dá pra usar estilo um casaquinho. Ela tem essa cordinha aqui embaixo. Ai, que vontade de espirrar. Que diminui, né? E deixa ela mais fofinha. Não posso ficar olhando muito pra essa... Ai, peraí, Leandro, tu não tem que ir no correio, Leandro? Tu não vai no correio? Esqueceu. Chegou uma mercadoria pro Leandro, agora tem que ir lá buscar. Gurias, ó, linda essa blusa, tá? Ela é em crepe, mais grossinha, não posso ficar olhando muito, porque senão eu fico bem atacada da labirintite. Ah, tá. Essa moça aqui é tamanho 46 na etiqueta, 116 de busto, 64 de comprimento. Ela tá por R$32 e é código 25. R$32, código 25. Ô, Leandro, olha a água que ligou de novo. Leandro adora me atrapalhar gravando o vídeo, gurias. Espera aí. Pronto, seguindo, gurias, com a próxima lindeza. Mais uma camisa. Linda, linda, linda. Agora temos essa de bolinhas, ó. Ela é um voal com transparência, tá? Mas é um toque bem gostoso esse voal. Linda. Mas dá pra usar de sobreposição, ó. Fica um amor essa peça. Essa moça aqui veste 114 de busto, 69 de comprimento, tá? R$25 e é código 26. R$25, código 26. Ela é da marca Aprisco. A próxima peça, também plus size, dá pra fazer um conjuntinho. Bota uma blusinha preta, ó. Bota uma blusa preta por baixo. Usa ela abertinha ou com amarração, fica lindo. Temos essa bermuda, tá? Mais alongadinha, estilo ciclista. Deixa eu ver. Com um pouco de elastano. Novinha, gurias. Novinha, novinha, novinha. Com esses detalhezinhos no bolso. Eu garimpei várias peças, gurias. Eu já disse pra vocês, né? Plus size.
bermudas principalmente semi-novas, assim, muito, muito novinhas. Só não garimpei mais porque eu não vendo praticamente full size. Não sei, gurias, não sei porquê. Não sai. Do outro vídeo que eu falei pra vocês, não saiu as bermudas. Mas eu vou ter que trazendo porque eu, né, tenho elas aqui. Gurias, essa bermuda aqui veste tamanho 54 na etiqueta. 102 de cintura, 130 de quadril, 61 de comprimento. Ela estica, tá? Ela estica mais. Acho que vai de 130 a 140, né? De repente, de quadril. Cos alto, gurias, tá? Ela é um cos bem alto. Tá R$35,00 e é código 27. R$35,00, código 27. A próxima peça que também dá pra fazer um combina, olha só que tudão, gurias, este cardigan. Maravilhoso. Temos este cardigan plus size, lindo, elegante, né? Da marca Santinella. Ele é um crepe, tá? Lindo. Muito, muito lindo este cardigan. Esse moço aqui tem 120 de busto, 84 de comprimento. Gurias, 120 fechado, tá? Como ele não tem botões, dá pra tu usar até um 140, tá? Ele tá R$32,00 e é código 28. R$32,00, código 28. E ele é bem alongado. Deixa eu ver aqui. Vai na metade da minha coxa, gurias. Eu tenho 1,64m. Agora, para minhas garimpeiras menorzinhas, um vestidinho para o Réveillon. Olha, lindo, lindo. Com estas apliques em renda na parte da barra. Ele também. Ele é um voal, tá? Um crepe. E ele é forrado, esse vestidinho. Ele é forrado aqui também, tem uns enfeites, ó. Elástico na parte da cintura. Esse moço aqui veste 94 de busto, 85 de comprimento, tamanho 42 na etiqueta. Tá por R$25,00 e é código 29. R$25,00, código 29. Gurias, quem não viu ainda o recado que eu dei pra vocês, sábado, às 17 horas, vai ser a nossa mega live de final de ano com os sorteios das premiações. Esqueci de falar. Eu acho que eu vou editar o vídeo e vou avisar vocês, gurias. A arara de hoje toda tá valendo um cupom pra participar da live, tá? Eu esqueci de avisar vocês. Vou editar o vídeo no início e vou colocar. Porque eu esqueci de avisar. Gurias, agora temos este macaquinho em sarja, CGC, lindo, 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 né? Temos este macaquinho CGC em sarja, olha, bem, bem bonito. Ele não tem elastano, é da marca Tlicrio, eu acho que é assim, da Santista, tá? Ele tem espaço pra pôr cintinho, mas eu não garimpei ele com cintinho. Não tem bolso e é lindo. Tem bolso sim, Elisa. Tem bolso sim. Olha que lindo. Esse macaquinho tem 94 de busto, 85 de comprimento. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Achei que as medidas estão tão iguais. Gente, as medidas são iguais. 84 de comprimento. Desculpa, 85 de comprimento. Tá R$29,00 e é código 30. R$29,00. Esse macaquinho CGC exclusivérrimo. Tá? E é nosso código 30. A próxima peça. Temos este chambre. Hobby. Ou algo assim, eu esqueço. Acho que é um chambre, né? Lindo em cetim, gurias. Ele tá maravilhoso. Essa peça é linda e maravilhosa. Tá perfeito. Tem o cintinho e tudo mais. Essa lindeza aqui veste 134 de busto, 122 de comprimento. Tá R$29,00 e é código 31.
R$29, código 31. Maravilhosa. Uma peça maravilhosa. Gurias, agora temos um vestidinho todo em renda, forradinho, ó. Simples, porém lindérrimo. Um vestidinho todo em renda, simples, porque não tem bordado nele, né? Lindo esse vestidinho. É um tom de verde muito bonito. Esse vestido veste... Deixa eu ver se ele tem elastano. 104 de busto. 95 de comprimento. Ele só vai pra modelar no corpo, tá? 104 de busto, 95 de comprimento. Tá R$29 e é código 32. R$29, código 32 também. Novinho, lindo, lindo, lindo. E falando em lindo, olha que tudão essa peça, Denise. Olha que maravilhoso esse vestido. Olha que estampa, que cores maravilhosas. Lindo, lindo, lindo essa peça. Incrível. Ele dá pra tu usar um cintinho, tá? Ele não vem com cintinho. Mas é lindo, os botõezinhos forrados, ó. Esse vestido tem 120 de busto, tá? Ele vai vestir até um 115, né? Pra tu usar ele mais soltinho. 102 de comprimento, tá? R$28 e é código 33. R$28, código 33. Maravilhosa. Voltando da pausa da água, temos agora, gurias, este macaquinho. Lindo, peraí. Leandro ajeitou, mas não ajeitou, né? Esqueceu, acho que de amarrar aqui em cima. Temos um macaquinho viscose, gurias, muito bonito. Olha que lindo esse macaquinho. Amarração na parte da frente ou na parte de trás, né? Cintinho. E aqui ele tem uma amarraçãozinha, ele é frente única, tá? Frente única. Tem uns apliques aqui, ó, na parte da gola. Olha que linda essa estampa, ele é todo forrado. Esse macaquinho tem 100 de busto, 79 de comprimento, tá? R$20 e é código 34. R$20, código 34. A próxima peça depois que virar foi. Não esqueçam, gurias, todas as peças garimpadas no vídeo de hoje ganham um cupom para participar da live de Natal, tá bom? Liz, mas eu não quero pedir minha caixinha essa semana, como é que eu vou fazer? Vou ficar sem o meu cupom? Não, gurias, não vai ficar sem cupom. A gente vai fazer a revisão de todas as fichas de vocês, de todos os cadastros, né? De vocês e vai colocar na planilha com os números... né, da planilha, né, dos números dos códigos do sorteio e vai estar enviando para vocês, tá? Mas independente, porque a gente vai enviar para vocês, né, só para vocês saberem, porque a gente já tem o controle de todos os números que foram para vocês, tá bom? Seguindo, agora temos essa outra blusa em crepe, ela é um branco off, um creme bem clarinho. Tá? Ela é um branco, desculpa, um creme bem clarinho. Tá bem bonita essa blusa. Bem elegante também. Uma amarraçãozinha aqui na parte da frente, da golinha. Essa blusa aqui veste tamanho G na etiqueta. Tem 108 de busto, 64 de comprimento. Tá R$23 e é código 35. R$23, código 35. Agora, temos este elegantérrimo vestidinho. Lindo, lindo, lindo. Aqui uma rendinha, ó, colorida, que tem esse decote, bojo e bastante elastano. Parece um neoprene, tá? Parece ser um neoprene esse vestido. Não tenho certeza, mas acho que é. Esse moço aqui veste de 80 a 90 de busto. 85 de comprimento, tamanho M na etiqueta, tá R$25 e é código 36. R$25, código 36.
Gurias, me assustei, vi um grito, achei que era a Andrea gritando lá na frente da loja. Tipo, tá, aconteceu alguma coisa, né? Mas acho que foi um carro, uma ambulância, alguma coisa que passou aí na frente. Gurias, o próximo. Ah, se me servisse. Ah, se me servisse. Olha só a perfeição desse vestido. Temos um Ellenbrook, tamanho 44. De apaixonar, gurias. Sério. Ele é forradinho. Deixa eu ver aqui embaixo o tecido dele. Ai, gurias. Sério. Olha, ele é virar. Olha, dá pra virar. Que lindo. Peraí. Deixa eu ver aqui. Ele, o tecido dele é 100% poliéster, tá? Gurias, olha só. Ele é assim, ó, mais opaco a cor dele por fora. Porém, olha aqui por dentro. Ele era assim, ó. Também lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha só, gurias, que tudo. Pra usar com um tênis. Esse vestido, uma sandalinha maravilhosa. Olha que amor fica este combina, gurias. Lindo, lindo, lindo essa peça. Eu fiquei apaixonada. Esse vestido aqui tem 104 de busto. Não tem elastano. 102 de comprimento. Ele tá a R$34,00 e é código 37. R$34,00, código 37. Maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Peraí. Ai, quem me conhece sabe que eu odeio ter que ficar pausando o vídeo, gurias. De verdade. Tem uma coisa que dá nos nervos, é isso. Gurias, agora temos esse vestidinho em sarja, também, ó, bem lindo. Ele é como se fosse uma blusinha e uma saia, né? Porém, ele é um vestidinho inteiriço. Também tá muito bonito. Deixa eu ver aqui a etiquetinha dele. Da marca Cangus. Olha, 100% Liocel. É em Liocel também, gurias, olha só. Em Liocel. Nossa, que legal. É aquele tecido que as pessoas olharam para uma árvore e pensaram, né? Vou fazer um tecido dessa árvore. Dessa... Ai, o que que era? É o Leandro que viu. Agora ele não tá aqui. Mas, né? É aquilo. O povo olha. Olhou pra galinha, gurias, e pensou. Vou cozinhar isso aí que ela botou e vou comer. Vou comer até cru. E eu tô aqui, como, gurias, coisa mais séria. Mas as pessoas têm criatividade, né? Sério. Gurias, esse vestido, 100% Liocel, lindo, lindo, lindo. Tem 106 de busto, tá? 90 de comprimento, não estica. Tamanho G na etiqueta, tá a R$28,00 e é código 38. R$28,00, código 38. Lindo. E falando em lindo, a Adri que descreveu esse vídeo, gurias, ela descreveu o vestido, como é que ela botou? Vestido de fada. Olha só, é um vestido de festa, gurias, lindo, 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 lindo também. Na parte de trás, ele tá bem repuxado. Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês, mas ele é abertinho assim, ó. Dá pra tu repuxar bem pra fechar, mas dá pra tu deixar aberto. Ele tem bojo, tá? Olha que linda essa peça. Aqui um paetê. Muito bonito esse vestidinho, sério. Esse vestido de fada veste de 80 a 84 de busto. Então, deixa eu ver. Ai, ele aumenta aqui. Até mais, tá, gurias? Porque ele é tamanho M. Ele vai de uns 80 a 90 de busto. 83 de comprimento, tá? R$29,00, R$29,00 e é código 39. R$29,00, código 39. Garimpeiras plus size. Olha o que temos. Um vestido lindo pra vocês da marca SKS. Ele é um azul marinho também. Aqui são uns botões leitosos, ó. Maravilhoso esse vestido, gurias. Bolsinho. Eu não sei que parece um tipo de sarja, tá?
Ele me parece um tipo de sarja. Bolsinho aqui. Ele, e outra. Ele foi diminuído aqui no busto, gurias, tá? Ele foi diminuído. Dá pra aumentar mais ele. Mas tá super direitinho a costura. Tá bem bonito. Ele só deu uma pencezinha aqui, ó, na parte do busto. Esse vestido veste 120 de busto, 102 de comprimento. Tá R$35 e é código 40. R$35, código 40. Gurias, lembrando que nossas peças realmente são todas higienizadas, tá bom? Eu digo realmente porque às vezes, tá? Eu recebo perguntas, Liz, tu realmente lava as tuas peças? As peças são lavadas? São. Tem gente que diz, ah, Liz, mas por que que tu lava se a pessoa lava? Gurias, eu, Liz, Elisane Oliveira, jamais, né, iria entregar algo sujo pra vocês, gurias, tá? Não tenho coragem de fazer esse tipo de coisa, tá bom? Se eu tô vendendo, vocês estão me pagando, né, as peças, né, mesmo com tudo, eu acho que é o mínimo que eu posso fazer pra vocês é lavar, mesmo que vocês lavem, né? Não importa, não importa, tá bom? Gurias, a gente recebe cada pergunta, cada dúvida nesse WhatsApp que, olha, não dá pra dar uma nota, como dizia minha avó. Ah, não botei na... Esqueci de trocar o cabide dessa saia. Olha que linda essa saia agora, gurias. Maravilhosa. Com esta fenda aqui. Ela tem um forrinho por baixo. Uma fenda bem grande. Se tu não gostar, tu pode até fechar, né? Linda essa saia, gurias. Não tem elastano. Tem tipo um plissadinho aqui. O tecido com um toque mais gostoso é da Cloth Rose. Tamanho 38. O tecido tem um toque muito gostoso. Veste 78 de cintura, 100 de quadril, 108 de comprimento. Tá R$25 e é código 41. R$25, código 41. Linda. A próxima peça, vou até anotar aqui, gurias, porque a Dri botou, a Dri não viu. Ela não viu que era um conjunto, tá? Temos um conjunto, gurias. Um conjunto topzera, lindo. Gurias, vocês gostam de conjuntinho? De tailleur? Vai ter um vídeo essa semana com muitos tailleurs. Muitos conjuntinhos. Muitos, muitos, muitos. Cada qual mais lindo também. Não esqueçam que toda peça garimpada vai ganhar um cupom. Gurias, olha que tudão. Ele tem este blazer, tá? Este blazer é da Shein, gurias, tá? Da Shein, que vai chegar na rápida na casa de vocês. Olha com uma pérola aqui. Aqueles conjuntinhos bem estilosos, sabe? Bem modinha. Lindo. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Ó, caiu. É um cropped, tá? É uma mini blusa. Seria um cropped aqui, ó. Tomara que caia, tá? Deixa eu dizer pra vocês o tamanho dessa peça de baixo. Veste de 70 a 90 de busto. 70 a 90 de busto. Aqui tem um short, tá? Ó, o short também com elástico na cintura. O short veste de 70 a 90 de cintura. 70 a 80, né, gurias? Não mais que isso. Tamanho M na etiqueta, tá? Ele é um tamanho M. Ele vai vestir um tamanho M. Deixa eu ver aqui. Essa peça tem 102 de busto, tá? É um conjunto, deixa eu ver aqui. Assim. É um conjunto muito lindo. Muito, muito lindo, tá? Buchazinho aqui, ó. Tomara que caia. O shortinho e o blazer. Esse conjunto aqui tá a R$39 e é código 42. R$39, código 42, as três peças, tá? Por isso, foi a nossa última peça desse vídeo de hoje. Lembrando que todos os garimpos dão direito a um cupom a mais para participar da live, tá? Já te programa sábado às 17 horas. Cola aqui no canal que vai ter muita coisa legal para vocês, tá bom?
Gurias, um beijo. Amo vocês e até amanhã.